Oi pessoal, meu nome é Maria, eu sou ilustradora e texturizadora e a nova instrutora da Unhide School e hoje vou fazer um pequeno tutorial sobre ambiente oclusivo. Bom pessoal, estamos aqui e falando um pouquinho mais sobre fundamentos, os objetos eles não sofrem apenas alterações das iluminações do ambiente, tá? Os materiais, eles interferem em si mesmos, por proximidade, por distância, por estarem se tocando, tá? E o ambiente occlusion é a sombra do ambiente, literalmente, essa é a tradução. Mas é literalmente quando objetos ou o próprio objeto se dobra ou tem algum formato e as coisas estão muito próximas. Ou se tocando, como por exemplo, quando os seus dedos se tocam formando essa linhazinha bonitinha aqui, ó. Essa linha pretinha que dá na mão quando os dedos se tocam. Isso é ambiente occlusion. E tudo sofre um pouquinho de ambiente occlusion. Um copo em cima da mesa, qualquer coisa que se toque ou que esteja muito próxima de outra, sofre interferência do ambiente, tá? Isso é o ambiente occlusion. Quando a gente está trabalhando com ele no Substance Painter, é bem tranquilo, tá? A gente pode criar uma máscara de preenchimento. Eu vou passar ela para Multiply, que é o blend mode de sombreamento mesmo, e vou chamar essa camada de AO, que é ambiente occlusion, tá? Eu vou criar uma máscara preta em cima disso. Eu vou escurecer um pouquinho mais essa sombra e dar uma leve corzinha alaranjada nela para manter a cor correta da madeira. Eu vou vir aqui na máscara e adicionar um filtro, tá? Eu vou clicar com o botão direito do mouse na máscara, tá? E eu vou adicionar um gerador. Nesse gerador, o Substance Painter ele já tem um gerador de ambiente occlusion, tá? A gente clica aqui e normalmente quando ele vai de primeira, ele cria a sombra de ambiente de fora para dentro, e aqui ela tá errada. A gente vai vir aqui no Global Invert, do False eu passo pro True e pronto. Eu já tenho a minha sombra de oclusão aqui, ó. Todos esses ranhozinhos da madeira vão interferir dentro deles mesmos porque dificulta a passagem da luz. Então eles vão ter esse sombreamento, tá? Isso é um fundamento básico. Então, toda vez que a gente estiver trabalhando com alguma peça, mesmo que ela seja cartoon, é interessante usar o ambiente occlusion de alguma forma, porque ele vai nos ajudar a enxergar melhor o objeto. Aqui no modo material, eu consigo observar ele sem o ambiente occlusion, porque eu estou com todos os materiais ativos e o objeto em 3D dentro do programa, ele já vai ter um pouco disso sozinho. Mas aqui ele melhora essa estrutura e quando eu estiver trabalhando principalmente no estilo de pintura manual, que a gente usa muito o base color, isso ajuda a gente a visualizar, além de respeitar as regras e fundamentos, né? Aqui eu posso escurecê-la um pouco mais, aumentando a escuridão na cor, tá? Mas especialmente para madeira, existe uma outra forma que eu gosto de fazer o ambiente occlusion, tá? Eu posso deixar ele ligado ou desligar, mas eu vou desligar só para exemplificar. Eu vou criar outra camada, tá? Vou passar para Multiply de novo. Se vocês quiserem trabalhar só com cor também pode, tá? Não precisa necessariamente ser Multiply. Vou chamar de AO2, Ambient Occlusion 2. Eu vou adicionar outro gerador. E principalmente para madeira, eu gosto de usar o gerador de Dirt, que ele faz essa sujeirinha aqui dentro do objeto. Ele fez a mesma coisa, só inverter do false para o true, e ele vai fazer o meu ambiente occlusion. Aqui eu posso diminuir a intensidade dele no level, e ele vai fazer o meu ambiente occlusion. Ele vai fazer o meu ambiente occlusion ficar mais suave. Eu posso diminuir a intensidade ou tirar do multiply para o normal. Na verdade, eu vou deixar em multiply mesmo. E a gente pode ajustar tanto aqui no nível, o contraste também,
A gente consegue mexer no contraste dele para ele ficar mais leve ou ele se soltar um pouco mais para fora, tá? Eu vou deixar ele assim e aqui no nível eu consigo decidir se eu quero que ele saia um pouco mais para fora e cause umas sujeirinhas na madeira toda, o que não é uma má ideia, tá? Para a gente ter uma texturinha nessa madeira. E aqui a gente consegue mexer na opacidade para ele ficar mais forte ou mais claro. Ele faz o mesmo efeito, só que com um pouco de textura. Ele faz o mesmo efeito do ambiente occlusion, do próprio gerador de ambiente occlusion, só que com um pouquinho mais de texturas. E para a gente deixar essas texturinhas bagunçadas com aparência um pouquinho mais manual, a gente pode adicionar um filtro, tá? E usar o Blur Slope, porque ele dá uma brincadinha com essas texturas assim e deixa elas parecendo mais gotículas e um trabalho mais parecido com algo manual. Se a gente quiser deixar ele bem cartãozinho, mas a gente pode diminuir bastante essa intensidade para não provocar tanto essa sensação. Mas estão aí duas formas de usar o ambiente occlusion e eu espero que tenham gostado. E aí, pessoal, curtiram esse tutorial? Se tiverem dúvida, por favor, não hesitem em comentar aqui embaixo, tá? E aproveita para dar uma olhada no meu novo curso na plataforma da Unhide School. O curso é sobre pintura hand painted no Substance Painter e nele eu vou ensinar um pouco mais sobre o tema desse tutorial e muitos outros fundamentos de arte digital. Aproveita também que a Unhide está com planos super em conta para você mergulhar nesse e em muitos outros cursos de arte digital. Além de poder comprar os cursos individualmente, você conta com os planos mensal e anual para que você possa mergulhar nesse e em muitos outros cursos dentro da plataforma de uma vez só. Não perca tempo e vem estudar com a gente!